Olá pessoal, bom dia. Deus abençoe a sua vida, as nossas vidas, neste dia, nesta manhã, mais um tempo oportuno na presença de Deus. Sejam bem-vindos aqui no meu canal. Eu sou o pastor André, estou aqui para um tempo com Deus e com a proposta de orar pela tua vida. Eu quero orar por você, eu quero ver Deus agindo na sua vida. Você sendo uma pessoa abençoada. Afinal, pessoal, de tudo o que nós precisamos, o principal é da bênção de Deus. Existem pessoas que se dão bem na vida, que aparentemente até mesmo alcançam algum nível de prosperidade. A gente vê a pessoa de longe, a gente não sabe, obviamente, dos detalhes, né? Da vida da pessoa, mas às vezes parece que a pessoa está se dando muito bem, ao passo que a gente não, né? Lógico que a gente não tem que ter inveja, a gente, pelo contrário, o coração, quem tem um coração no lugar, nunca pode permitir que o sentimento de inveja invada, né? Mas muitas vezes a realidade da pessoa não é o que parece, viu, pessoal? Pode estar rico, pode ter um monte de coisa, mas se não tiver a bênção de Deus, a pessoa não vive feliz. E também a bênção de Deus não quer dizer que você vai ser uma pessoa totalmente rica, tá? Mas eu creio sim que o Senhor vai nos levar para um nível de prosperidade. Pessoal, tô com a voz um pouco fanha aqui, né? Essa mudança de tempo. Tenho um pouquinho aí de paciência por conta disso. Mas eu quero orar por você. Então coloca aqui nos comentários os seus pedidos de oração. Eu quero interceder por você, ok? E manda também este vídeo para as pessoas que você ama, para que outros tenham, queridos, esta possibilidade de receber aqui por meio do canal um apoio, um conforto. Eu estou aqui, Deus me colocou aqui justamente para poder me aproximar de pessoas que humanamente seriam difíceis isso, que isso acontecesse. E hoje eu tenho estado presente na vida de muita gente por meio aqui do canal. Tá bom? Então, pessoal, deixa eu só, antes de nós orarmos aqui, compartilhar com você Deuteronômio capítulo 8. O texto fala assim: cuidareis de cumprir todos os mandamentos que hoje vos ordeno, para que vivais e vos multipliqueis e entreis e possuais a terra que o Senhor prometeu sob juramento aos seus pais. Recordar-te-ás de todo o caminho pelo qual o Senhor teu Deus te guiou no deserto estes 40 anos, para te humilhar, para provar, para saber o que estava no teu coração, se guardarias ou não os seus mandamentos. Ele te humilhou e te deixou ter fome, e te sustentou com maná que tu não conhecias, nem teus pais o conheciam, para te dar a entender que não só de pão viverá o homem, mas de tudo o que procede da boca do Senhor viverá o homem. Nunca envelheceu a tua veste, nem se inchou os teus pés nesses 40 anos. Sabe, pois, no teu coração, que como um homem disciplina o filho, assim te disciplina o Senhor teu Deus. Guarda os teus mandamentos, para andares nos teus caminhos e temeres, porque o Senhor teu Deus te faz entrar numa terra boa, terra de mananciais profundos que saem dos montes e dos vales. Pessoal, enfim, que Deus falando com o povo dele a respeito ali da história do povo de Deus, a história de Deus com o seu povo, quando Deus tirou o povo lá da escravidão do Egito e conduziu aquele povo para a terra prometida. E alguns processos aqui iniciaram-se na vida daquelas pessoas. Então, eu quero dizer isso para você hoje. Deus tem processos para você. Deus tem etapas. Deus tem uma promessa para você. Independente de como está a tua vida hoje, ainda que você olhe para algumas áreas
totalmente inférteis, que fazem, dão a impressão, inclusive, de que aquilo que Deus prometeu não vai se cumprir. Eu entendo isso, eu vejo muitas vezes, pessoal, na minha vida, áreas onde eu já tive uma palavra de Deus, mas os anos se passaram, as coisas não aconteceram, e independente do erro ter sido meu, a minha mente, se eu ficar olhando para a minha mente natural, eu tendo a pensar que não vai acontecer, né? Ah, não vai acontecer. Até porque, gente, eu não creio, claro, isso é uma coisa aqui muito particular, né? Eu creio na soberania de Deus, mas eu não creio que obrigatoriamente tudo aquilo que Deus planejou a meu respeito pode se cumprir, não. Eu penso que há, sim, a minha parte a ser feita. Muitas vezes, os meus limites que precisam ser superados a fim de que a vontade de Deus se cumpra, né? Então, muitas vezes, eu sou incrédulo, pessoal. Eu tenho que lutar contra a incredulidade. Porque é difícil. Nós temos aqui um fator, pessoal, um fator humano. Um fator mental. Então, veja bem, nós somos o quê? Nós somos aquilo que nós fazemos todos os dias. Nós somos os nossos hábitos. Temos os nossos vícios, né? A nossa forma de pensar, de viver. E é difícil mudar, não é, pessoal? Muitas vezes, até para quem trabalha em casa, para quem, enfim, depende do seu próprio negócio, tem gente que não dá certo de fazer, porque ele vai ter aquela dificuldade de se disciplinar, né? Enfim, tudo é possível mudar, mas muitas vezes a gente não muda. E aí, pessoal, Deus, aquilo que Deus planejou a nosso respeito, pode não se cumprir. Eu penso assim, né? Então eu já pensei, já tive áreas da minha vida onde eu fiquei assim, incrédulo, né? Pensando, ó, será que vai dar certo? Será que isso vai se cumprir? Pois afinal, tanto tempo se passou, né? Mas irmãos, vai se cumprir. É isso que nós precisamos fazer. Nós não podemos aceitar viver nos limites que nos foram impostos por nós mesmos, pelas pessoas que se levantam contra nós. Muitas pessoas estão dando passos, estão caminhando em direção ao propósito de Deus. Aí o diabo vai lá e levanta alguém. É difícil muitas vezes, né? Aí é que pessoas que vão fazer oposição a você, vão ir contra e tal. Você não pode desistir. Você tem que continuar lutando. E você precisa ter humildade para não aceitar viver nos seus erros. Você precisa entender, olhar para dentro de si e aceitar a mudança, aceitar começar do zero, começar tudo de novo, mas sempre guiado pela promessa de Deus. Nunca começar do zero. Tem gente que desiste, muda, né? Tá indo para o sul, de repente volta, quer voltar para o norte, sendo que Deus não mandou você ir para o norte, né? Então aqui eu vou destrinchar um pouco mais, né? Mas assim, Deus, eu sinto te dizer isso hoje, aquilo que Deus prometeu a teu respeito, Ele quer, Ele vai se cumprir, mas existem processos. Nós precisamos passar por esses processos. Esses processos, eles vão mudando as nossas vidas, queridos. Precisamos de mudanças. Muitas vezes, Deus não te dá o que você deseja agora, porque o jeito que você está hoje, com essa cabeça que você tem aí, com todo respeito, com esse coração, você vai perder o que Deus vai te dar. Entende? Então tem que deixar Ele trabalhar você. Foi o que Deus fez com esse povo. Eles andaram no Egito, eles dependeram de Deus. O texto fala que eu deixei você ter fome, as suas roupas não envelheceram, seus pés não incharam, mas não foi fácil viver o que eles viveram. Então muitas vezes não é fácil viver o que você está vivendo, mas entenda que Deus quer te abençoar. Ele quer mostrar que não é só de pão que você vai viver. O pão aqui se refere à comida, mas se refere a todas as outras garantias que a vida nos apresenta. Você tem que viver da palavra de Deus, amém? Então deixa eu orar por você, coloca aqui nos comentários os seus pedidos de oração. Eu estou com um pouco de dificuldade na fala aqui, mas eu vou fazer uma oração aqui por nós, né, para que o Senhor nos abençoe e te abençoe, amém? Meu Deus, nós te buscamos aqui nesta manhã, o Senhor é o nosso Deus, o Senhor é o Deus das nossas vidas, Criador dos céus e da terra,
o Deus que guia as nossas vidas. Obrigado, primeiramente, pelo teu plano maravilhoso. Apesar, ó Deus, de muitas vezes termos dificuldade de crer, o Senhor tem um plano maravilhoso. E nós entramos agora na tua presença. Pai querido, eu apresento cada uma dessas pessoas que aqui comigo estão. Peço a tua mão, a tua bênção sobre cada um deles. Ó Espírito de Deus, venha guiá-los no caminho, no plano, no trajeto que o Senhor tem para cada um, cumprindo com esses processos, com essas etapas que foram mencionadas aqui no texto. Coloca a tua mão, ó Deus poderosa, guardando, livrando do mal, ó Deus, garantindo o sustento, se manifestando naqueles momentos mais difíceis, onde muitas vezes até pensamos que as coisas não vão dar certo. Manifesta o teu poder no nome de Jesus. Abençoa essa minha irmã, meu irmão, os filhos de cada um deles aqui, a vida financeira. Ó Deus querido, nós dependemos do maná. O maná que a vida toda o Senhor serviu ao teu povo. Vida toda não, naquele período, né, Senhor? Mas até hoje, o maná é o Senhor quem nos sustenta. Muito obrigado por isso. Então eu declaro a tua mão sobre cada pessoa que está aqui. A tua bênção no nome de Jesus. Eu profetizo o teu socorro sobre aqueles que estão desesperados, precisando de algo urgente da tua parte, em nome de Jesus. Amém, meus queridos? Obrigado aí pela presença, participação de vocês. Não esqueçam de deixar a curtida, porque ajuda demais o canal. Orem por mim, preciso me recuperar logo. Deus te abençoe, vou ficando por aqui. Então, até o próximo vídeo.